Fala família JTecFone espero que esteja tudo bem com vocês e nesse vídeo estarei mostrando como você está liberando espaços de dentro do aplicativo PagBank no seu celular então é uma função bem básica de você fazer sem dificuldade alguma e muito rápida então se liga no vídeo até o final bom o que é que você vai fazer vai vir até as configurações do aplicativo no caso do seu celular vai vir logo após em apps dentro de apps você aperta em ver todos os aplicativos Procura aqui dentro pelo aplicativo PagBank, seleciona o mesmo logo após isso. Após ter selecionado, você vai vir até aqui nas informações básicas de dentro desse aplicativo e procura por armazenamento e cachê. Seleciona essa opção. Vai ter aqui armazenamento do aplicativo PagBank. Você vai apertar em emparcaxê e logo após ter apertado em emparcaxê, já vai estar liberando espaço de dentro desse aplicativo no seu celular. Então é uma configuração bem básica de você fazer sem dificuldade alguma. E no mais, eu espero ter ajudado vocês com mais essa dica dentro do canal. Se não for inscrito ainda, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação. E até a próxima, pessoal.